Boa noite, então, todo mundo. Vamos começar a nossa aula. Hoje, essas próximas duas semanas, as últimas duas semanas de conteúdo, né, dispositivo da disciplina, nós vamos pegar, de novo, dois contextos diferentes de discurso relacionado à sustentabilidade. Essa semana, nós vamos pegar a sustentabilidade no contexto rural, ligando a questão também de alimentos e consumo, né, para pegar um pouco do tema da semana passada. E na próxima semana nós vamos pegar o desenvolvimento sustentável no contexto urbano, né, para a gente pegar esses dois contextos de debates também. Não que seja um oposto ao outro, tá, gente? Igual a gente trabalhou, né, com corporativo e contra-hegemônico, dessa vez não, é só contextos de discussão diferente. Né? Então, vamos ver um pouquinho desses dois campos de debate, tá certo? Então, o texto de referência, né, sobre a agricultura moderna e o mito da produtividade, esse é um capítulo de um livro, né, que chama Desenvolvimento, Agricultura e Sustentabilidade. Então, quem, né, quiser saber mais, né, gostar dessa área, é interessante, né, ver os outros capítulos do livro também. Trabalho, né, com questão de agroecologia, agricultura orgânica, outros aspectos relacionados à questão ambiental e de desenvolvimento, né, da agricultura. Gente, é um dos pontos de vista de debate sobre sustentabilidade, não é o único, né? Mas eu achei interessante porque ele trabalha um ponto questões, né, de relações de poder, que a gente trabalhou nas aulas anteriores, né, questões de discursos diferentes, né, de cada setor. E depois, para quinta-feira, que nós não vamos ter aula presencial, vai ser para vocês assistirem, né, um documentário e responder em dupla, vocês também vai apresentar outros pontos de vista complementares, né, sobre o que acontece no ambiente rural também. Né? Aí vai ter questão de unidades de conservação, hidrelétrica, questão de diferentes setores, né, de produtores rurais, ecoturismo, assim por diante. Aí a gente vai ampliar um pouco, né, esses pontos de vista também. Eu vou começar com vocês falando sobre sistemas de produção rural e a questão do impacto, né, no ambiente também. E depois nós vamos trabalhar com essa parte da agricultura do ponto de vista da alimentação e do impacto do meio ambiente, fazendo um pouco o gancho, né, com a questão do consumo que a gente viu, e a agricultura e como que a gente entra nesse processo, né, entre, né, a produção, o consumo e o descarte de alimentos. Tá? Bom, esse gráfico ele mostra uma coisa meio que idealizada, que às vezes pode acontecer em diversas regiões do mundo, em diferentes momentos. Né? Aqui seria uma linha do tempo, antes da ocupação humana até a ocupação intensiva, conforme vai intensificando a ocupação humana. Só para a gente pensar no que está acontecendo com a paisagem. Né? No início, né, só os ecossistemas naturais. Depois começam a abrir algumas clareiras, né, seja para recolher a lenha, ou então, né, nesses sistemas, né, de uma agricultura que desmata uma área, depois passa um tempo, eles abandonam, deixam recuperar de novo. Né? Depois vem, normalmente, uma agricultura de subsistência, de pequena escala, a primeira onda de ocupação, né, de pequenos agricultores, famílias que vão se instalando no local. Aí, e depois passa um tempo que começa. A área urbana, né, vai começar a aumentar, a agricultura vai se tornando cada vez mais intensiva, mas começa a ter algumas áreas protegidas e recreativas, áreas verdes, nós poderíamos dizer, unidades de conservação, algo para tentar segurar o restinho, né, que sobrou de ecossistema natural que já vai chegando lá embaixo. E o que vem adiante, né, a gente não sabe, é o futuro. Né? Então, das áreas intensivamente ocupadas, a gente vê uma divisão mais ou menos desse estilo. Né? Áreas urbanas, muita agricultura intensiva, um pouco de agricultura de pequena escala, um pouco de ecossistema nativo não protegido e algumas áreas protegidas. Para a gente pensar como que a paisagem vai se transformando ao longo da ocupação e como. Vocês podem olhar nesse gráfico como que a agricultura, que é o foco da nossa aula, né, ela ocupa uma grande parte, né, pensando na agricultura e pecuária junto, uma grande parte da paisagem, né, que antes seria de ecossistemas nativos. Dentro da área de economia energética, um pescador muito famoso que foi o Odum, o Eugênio Odum, ele estudou
perspectiva da entropia. Vocês já começaram a ver, né, no texto, né, também dele da Veiga. Então, ele, o que, que ele via? Tem um sistema natural, por exemplo, dos ecossistemas nativos. Tem as entradas, que é sol e chuva, né, a água e o sol e a luz solar. As plantas, né, elas vão fazer a fotossíntese, vão gerar alimentos. Tem um controle natural das pragas, né, que vão comer uma parte das plantas. E vai ter o resíduo das plantas, vai ter a cadeia alimentar, né, de os herbívoros, depois os predadores dos herbívoros, assim por diante. E uma parte dessa energia, ela é sempre degradada, né? É o que vai se perder no sistema por calor, por detritos, resíduos, né, que não vão ser aproveitados. E vai ter uma taxa lenta de crescimento e de desenvolvimento desse sistema natural. Começa, né, com as gramíneas, aí vai se desenvolvendo, começa a ter arbustos, até chegar nas florestas, seria um esquema ideal, né, nativo. É, o que acontece com a agricultura? Pega esse sistema de planta e coloca outras entradas, né? A gente vai ter pesticida, fertilizante, vai ter combustíveis fósseis que vão ser utilizados no maquinário agrícola, que vão fazer parte desse sistema, e vai produzir bastante alimento, né? O que vai acontecer? O controle que antes era natural das pragas, agora, antes, né, as plantas tinham suas próprias defesas, agora vai ter o quê? Os pesticidas vão fazer o controle químico. E vai ter energia que vai estar saindo, e vai ter erosão do solo, né, degradação do ambiente, mas vai ter bastante biomassa sendo produzida. Por quê? Porque o sistema agrícola, ele coloca mais, que a gente chama de input, mais entrada, para ter mais saída depois, né? Então, é uma produção bem intensiva, que vai causar degradação e vai causar mais energia degradada, que também vai ser perdida nesse sistema. Então, a ideia, né, da entropia é sempre assim, você tem a entrada de elementos úteis que realizam o trabalho e vai ter saída de produtos e de energia que não são capazes de se fazer o ciclo, fazer esse ciclo indefinidamente, né? Quando acabar essas fontes aqui, a gente não consegue manter o ciclo da agricultura, né? Seria mais ou menos isso, ela precisa desse aporte, né? Então, esse gráfico, ele mostra, né, como que aumentou a produção de alimento ao longo, né, dos últimos, de 40 anos, de 1960 a 2000, né? O que a gente vê? Praticamente, aqui a gente vê assim que não vai do zero, é 0,8 a 2, tá? É, como que seria praticamente assim, praticamente isso aqui, gente, é praticamente trigo, arroz e milho, tá? De alimentação, é a base de produção, né, do planeta Terra, do ser humano. É, isso aqui praticamente mais do que dobrou a quantidade de produção de alimento em 40 anos no mundo. Então, todas aquelas medos, né, ah, não vai faltar alimento, né? Muitas vezes nesse discurso que chamava de Revolução Verde, o pessoal fala assim, olha, nós estamos aumentando a quantidade de alimento, né, como uma maneira de combater a fome no planeta. Seria um pouco essa ideia, né? O primeiro discurso mais simples. Só que para conseguir fazer isso, teve que praticamente quadruplicar o uso de insumos agrícolas. Isso tanto de, principalmente, fósforo, água, né, por irrigação, e potássio. Então, tem que ter uma entrada, né, para conseguir gerar esse aumento de produção. E se a gente for aumentar para além, por exemplo, se aumentar, por exemplo, mais de 50% a produção agora, a gente teria que triplicar mais. E será que a gente tem isso, né? Vai ter água, vai ter... É, pensando que o aumento de consumo de alimento está crescendo cada vez mais, será que a gente vai conseguir aumentar, né, esses insumos indefinidamente? E aí, tem essa questão que a eficiência do acréscimo de fertilizante está diminuindo. Então, antes, 1960, quando você acrescentava uma certa quantidade de nitrogênio, a produtividade subia lá no alto. Agora, praticamente, se você aumentar a quantidade de nitrogênio nos sistemas atuais, praticamente você não consegue aumentar a produtividade mais. Aumenta muito pouco, né? Porque a gente está meio que na saturação
dentro das terras agrícolas, né, de quantidade de nitrogênio. Você não consegue, se colocar mais nitrogênio, não vai aumentar a produção nessas mesmas terras, porque elas já estão no limite que a planta consegue absorver, muitas vezes até mais do que o limite, né, que aí bate a chuva e leva embora o nitrogênio, leva os fertilizantes embora. Uma coisa que é importante a gente ver, esse gráfico ele mostra duas tendências. É o consumo de cereal por habitante, que é a linha de tendência essa daqui ao longo do tempo, e que está caindo a quantidade de cereal por habitante no mundo desde 1980, e o consumo de carne está crescendo e ultrapassa, né, a de cereais. E para conseguir produzir um pouquinho de carne, a gente vai ver, a vaca tem que comer muito mais cereal do que se fosse uma pessoa comendo esse cereal. Então, quer dizer, a gente vai ter uma demanda, né, de aumento das áreas agrícolas e de pastagem e tudo mais, bem maior por causa dessa tendência de mudança de consumo, de aumento de carne, né, no mundo inteiro. Esses gráficos aqui, eles mostram, mais ou menos, para a gente ver o tamanho do impacto, né, da agropecuária no planeta. Mais ou menos 26% da emissão de gases de efeito estufa, né, só na questão de produzir e descartar alimento. A agricultura tem algumas maneiras diferentes de calcular, mas a agricultura seria 50% da terra habitável no planeta Terra já. Isso a gente retira, né, os desertos e as áreas geladas, tá? E as áreas, né, de afloramentos rochosos, assim por diante, que a princípio não daria para ocupar, né? Uso de água, 70%, né, da retirada de água dos rios são para agricultura irrigada. E a gente vê, né, que para aumentar a produtividade agrícola você precisa, né, de água. Quase 80% da poluição das águas, do aporte, né, de nutrientes que a gente chama de eutrofização dos cursos d'água. É por quê? Porque você coloca nutriente, fertilizante no solo, depois vem a chuva e leva esse fertilizante embora para os rios. Então, grande parte, né, da poluição dos rios e também dos estuários, das beiras de praia e tudo, não vem do esgoto urbano. O esgoto urbano pega uma parte, esgoto urbano industrial, né? Desculpa, esse aqui. Mas a agricultura é a maior parte, a maior fonte. É interessante, assim, que dos mamíferos do planeta Terra, né, 94%, se a gente fosse pesar todos os mamíferos, 94%, né, são vacas, bois, carneiros, ovelhas, né, são mamíferos de pecuária. Sobra só 6% dos mamíferos selvagens, né, que você está tirando o ser humano, né, dessa conta. Mas assim, dá para ver, né, praticamente tudo que é mamífero, né, hoje vem da pecuária. E de aves também 70%, né, é de avicultura, principalmente galinha, né? Então, praticamente 70% do peso em aves, né? 70% das aves no mundo hoje são para alimentação humana. E aí sobra, né, 30%, que são os pássaros nativos que a gente vê no céu, essas coisas assim, né? Esse mapa, ele mostra o uso, né, das terras no mundo, né? Por isso que a gente fala 50% é bastante terra, né? E a gente vê essa divisão. Onde está mais verdinho é a agricultura. Onde está mais vermelhinho é pastagem. Então a gente consegue perceber, né, que África, Brasil, oeste dos Estados Unidos, né, e uma parte da Ásia Central, praticamente usada para pastagem. E principalmente a Índia e a Europa, né, e um pouquinho o norte dos Estados Unidos, é utilizado basicamente para agricultura. Então a gente consegue ver, né, onde que está sendo produzido ou não. Embora essa agricultura pode ser para diferentes usos, não é só para alimentação, tá? Que é o que a gente vê um pouco nesse próximo mapa. As áreas que estão mais vermelhas é que praticamente todo o alimento é diretamente consumido pelos seres humanos. O que é plantado vai direto para a mesa. Essas outras áreas que estão, né, mais amareladas, elas são áreas do que está acontecendo. Está sendo usado ou para biocombustível, cana-de-açúcar, né, ou para fazer óleo de soja, ou para o consumo animal para depois virar carne, né? Então a gente vê, né, como que praticamente essa parte do mundo, né,
o pessoal consome o que está produzindo direto, mas essas outras partes, né, olha o Brasil, a quantidade, né, também, muito azul, né? Então, pouco da área plantada no Brasil é de, que a gente poderia falar que seria agricultura diretamente para consumo humano, tá? Esse outro mapa é interessante para pensar o impacto humano, que é a porcentagem que a gente fala de apropriação da biomassa. É o que cresce da terra, quanto que o ser humano pega para ele, né? Então, a gente vê algumas áreas, por exemplo, aqui na China, na Índia, né? Praticamente tudo que cresce no solo vai para a boca do ser humano. Sobra muito pouca coisa, né, para herbívoros, outros animais. Ecossistema nativo é praticamente tudo utilizado. E em outros lugares, né, principalmente Europa, leste dos Estados Unidos, Canadá, realmente também, e a China também, a gente também tem um consumo direto, né? Pensando que assim, mais ou menos 50%, né, do que o ser humano pega 23% do que é produzido pelas plantas na terra. 50% seria para colheita, para comer. 40% seria pastagem para a vaca comer, e aí a gente come a vaca, né? Então, e 7% vai ser queimado no final, seja para produzir, né, energia, seja, né, sistemas de queima, alguma coisa assim, mas que faz parte da influência humana no ambiente. E o que a gente consome? Será que a gente consome esse alimento todo? A gente desperdiça bastante também, né? E aí esse mapa, né, é um dos indicadores de desenvolvimento sustentável, né, do desenvolvimento para 2030, que é um dos indicadores, e mostra-se a quanto, né, de calorias que a gente está desperdiçando, que a gente poderia estar comendo per capita, mas que a gente está desperdiçando, jogando fora. E aí isso não é só de quem come e deixa o prato de comida, mas também o que perde no meio do caminho, né, de comida que perde no restaurante, perde no supermercado, né? Perde no estoque, perde perdas de colheitas, né, no campo também. Então, isso tudo entra em jogo, né, nessa história. E aí, assim, o que o texto, né, discutiu um pouco, vocês leram, é que tem diferentes estratégias em diferentes lugares do mundo. Era um pouco a questão, né, para vocês pensarem, né? Como que muito nessa região que está em amarelo, principalmente a gente teria que pensar assim, falta equipamento, tecnologia, né? Normalmente se coloca essa questão de prioridade para conseguir preservar melhor os ambientes e não perder os alimentos, né? Já nessas áreas em azul escuro, fala assim, olha, já existe acesso a essa tecnologia, mesmo assim se perde bastante alimento na cadeia de logística. Seja porque o estoque é problema de oferta e de demanda, de perda em supermercado, por exemplo, né? E que se fizesse uma gestão melhor desse, de para onde vem, para onde vai o alimento, a gente conseguiria diminuir o desperdício. E nos países em azul, mais claro, aí é a questão do excesso de consumo, né? E de desperdício por causa do excesso de consumo. A pessoa compra mais do que precisa comer, né? E aí vai perder por causa disso. E aí muitas vezes, para onde que seria o principal foco desses países, né, que já consomem muito alimento? Seria trabalhar com a questão de valores pessoais de quem está consumindo, né? Será que você precisa comprar tanto? Será que você precisa jogar fora tanto, né? Será que você não pode, né, gerenciar melhor os seus alimentos? E aí se coloca assim também que esses países, os governos poderiam entrar com normas, tem um debate relacionado a isso, até que ponto, né, teria que deixar essa liberdade total, né, para todo mundo, né, consumir o tanto de consumir e desperdiçar o tanto que quiser, né, no final das contas. E vamos pensar um pouco no caso do Brasil, o impacto, né, da pecuária e da agricultura. Esse mapa, né, é um portal que chama Map Biomas, que mostra o mapeamento, né, da cobertura do solo no Brasil. E a gente tem esse mapa de 1984, né, que foi quando começou a ter as imagens de satélite. Onde que está verde, escuro, seria floresta e cerrado, basicamente, e caatinga, né, no Brasil. Seria como era antes. O roxinho
era onde era a agricultura em 1984. E esse bege aqui seria o que seria de pastagem em 1984. Já tinha bastante, né, no sudeste do Brasil, né? Bastante pastagem. E o que que acontece hoje? Como que muda? Seria mais ou menos isso aqui. O roxo cresceu, né? Principalmente onde era a pastagem antes. A pastagem entrou para dentro da Amazônia. Se a gente fizer ida e volta, né? Aqui tem a área de soja lá no Mato Grosso também, né? Mas a gente vê aqui, né, o oeste da Bahia, mas a gente consegue ver como que aumentou bastante pastagem e agricultura junto, avançando sobre a área, né, de Cerrado, Caatinga e Amazônia também. E aí, esse mapa aqui, o que está em vermelho, seria essa área que foi desmatada, de 1984 para 2022 no Brasil. A gente vê, né, o arco do desmatamento, né, mas a gente vê o Cerrado, né, todo picotado, né, de desmatamento também. Então, nessa parte de cá, que seria Mata Atlântica e Caatinga, o que está em verdinho são áreas que foram regeneradas depois, que tem essa dinâmica, desmata uma área, regenera outra, né? Geram áreas muito ocupadas, né? Às vezes abandona uma área, desmata outra, e a gente tem um balanço aí também. Bom, além do desmatamento, tem a questão da desertificação. Então, a gente tem, principalmente no Nordeste do Brasil, áreas que, se você coloca assim, um pouquinho mais de cabra ou um pouquinho mais de gado que aguenta o solo, você compacta o solo, perde nutrientes, perde, né, toda a proteção do solo, e aí não regenera, dificilmente regenera e produz de novo. Então, a gente tem todas essas áreas, principalmente aqui, ó, no Nordeste do Brasil, né, onde tem essa pressão, e não é só pressão de pecuária. É um solo que ele é tão sensível que, se você desmata, por exemplo, para cerâmica, que é o caso de muitos desses estados aqui, se desmata para produzir cerâmica, para queimar, né, para fazer tijolo, essas coisas assim, o lugar que você desmatou, bate a primeira chuva, leva embora o solo, e aí o solo já ficou degradado já. Então é bem crítico, né, essa situação no Nordeste do país. Não é o único lugar do mundo, tá, gente? O Sahel, né, o sul do deserto do Saara, né, também enfrenta isso direto e reto também. E a gente tem no sul do Brasil um fenômeno que a gente não chama de desertificação, mas que é arenização, né? São áreas que já não chove muito lá. E é um solo muito arenoso. Então, que ele também tem pouca capacidade de suporte. Você coloca mais gado ou coloca, né, uma produção agrícola que puxa o pouco que tinha de matéria orgânica do solo, praticamente depois ele vira areia. Então, essas áreas aqui estão virando campos de areia, né, que você não consegue também produzir mais nada e muito difícil de regenerar depois. Então, é um pouco diferente do caso do Nordeste, que a falta de chuva é até maior, né, do que no sul do Brasil, mas são questões também de degradação de solos também. Bom, para a questão química, né, no Brasil, no último censo de agropecuário de 2017, né, a gente vê assim, que lugares onde a maior porcentagem de agricultores responderam que utilizam agrotóxicos. Né, praticamente no sul do Brasil, né, no Rio de Janeiro, Rondônia e Brasília, a maior parte dos produtores usam agrotóxicos. A gente tem um pouco menos em áreas, né, onde tem mais agricultura familiar, né, onde tem agricultura mais comercial, e também os cinturões verdes de horticultura também, o pessoal usa bastante. Né. E a gente vê assim, que no Brasil, em média, dá uns 35% dos produtores falaram que usam agrotóxico, e em São Paulo é um pouco acima de 40%, acima da média. Né. Como que deveria ser essa produção com agrotóxico? Usando equipamento de proteção, porque na verdade a principal contaminação do agrotóxico não é em quem come, né? É em quem aplica o agrotóxico, onde está o maior perigo. E aí, né, teria que usar máscara, né? Usar sempre, né, fora da direção do vento, para o vento não soprar o agrotóxico de volta, usando, né, todo equipamento de proteção. Só que não é o que a gente vê na prática na maior parte dos lugares. Na maior parte a gente vê o quê? Pessoa
às vezes bota uma mascarazinha só, né? É, mas vai, né, de bermuda, fala assim, ah, tá muito quente, né? O pessoal não acha muito desconfortável, mas se expõe, né, ao agrotóxico no final das contas. É, esse tem um estudo, né, da Anvisa, o último foi feito em 2018, agora que eles estão retomando de novo em 2023, então a gente ainda não tem dados novos, mas esse último monitoramento que eles fizeram, eles pegam, né, alimentos nos supermercados e veem qual deles tem agrotóxico que não, da maneira errada, né? Seria que, de forma que pode causar dano à saúde das pessoas. E 23% das amostras que eles tiraram do supermercado de alimento estão irregulares. Mais ou menos 17%, né, era de agrotóxicos que não eram autorizados para aquele alimento específico. Então é para outros alimentos, né, mas aí eles usam no alimento, o agricultor usa no alimento que não poderia. É 2,3 acima do limite permitido. 0,5% de agrotóxicos não são permitidos no Brasil, ou seja, entraram até de maneira ilegal. 3% que é uma combinação desses três. Então a gente vê assim, 23% do que a gente come, bastante coisa, né? E se a gente pega quais alimentos, né? Principalmente laranja, abacaxi e um pouco couve, uva, alface, né? Mas laranja, esse aqui que eles estão falando, né? Não é esse aqui, não é esse de cá, 23% não, gente. É risco agudo. Risco agudo é algo bem que é acima de um limite que é aquele assim, que você come já está fazendo mal para a sua saúde, seria isso. Porque tem a ingestão crônica, que é aquele que vai acumulando ao longo da sua vida e depois, né, sei lá, mais na frente, depois de décadas, você vai ter um câncer, uma coisa assim. O agudo já é um limite assim, que causa dano na hora para a saúde da pessoa. E aí, né, 12% da laranja, né, bastante coisa, né, se a gente for pensar, né? E 5% do abacaxi, né, couve. E aí uma das recomendações desses estudos que a Anvisa e o Metro fazem é assim, que antes a gente recomendava, né, na questão de nutrição, assim, falava assim, ó, come comida diversificada para você ter um pouquinho de cada nutriente, né, essas coisas assim. Agora a ideia é o seguinte, você come diversificado para você não comer, para você diversificar o agrotóxico. Porque assim, se você comer muito de um alimento só, você vai comer muito agrotóxico de um só, e aí vai ser acima do limite que o seu corpo consegue, né, tolerar. Então, se você compra, né, aquela caixona de uva e come a uva inteira, né, por exemplo, aí você está pegando o tanto do mesmo agrotóxico, né, e ingerindo ao mesmo tempo. Então, esse é um grande problema. Tanto, né, a caixa inteira de morango, por exemplo, esse tipo de coisa, né, são alimentos que têm muito agrotóxico. Então isso é uma coisa, né, para a gente pensar. É, depois a gente não sabe, o próximo vai sair em 2024, né, da Anvisa, aí a gente vai ver como é que está. Mas a tendência é piorar, né, cada vez mais agrotóxico, principalmente nesses últimos 4 anos, né, foi uma política de governo de liberar mais agrotóxicos, né, que antes eram proibidos no Brasil. Então a gente vai ver provavelmente um aumento nesses números também. É. Outra questão dos agrotóxicos, né, é a questão dos impactos nos ecossistemas, principalmente nas abelhas. Então, tem uma grande mortandade de abelhas no mundo inteiro por causa do uso de agrotóxicos, né? E as abelhas, elas têm uma importância muito grande para polinizar as plantas, justamente das culturas agrícolas. Então, você vai ter uma perda de produtividade agrícola porque vai ter menos abelha também. Então, isso é um balanço muito complexo, né? É, o pessoal tenta fazer de outras maneiras, cria culturas que você pode, né, soltar um spray em vez de ter polinizador, alguma coisa assim para polinizar as flores, mas é um dano, né, que é um dano tanto para os ecossistemas nativos quanto para a agricultura humana também, para a produção de alimentos para os seres humanos. É. E uma outra, né, o pessoal falar uma saída, poderia ser os agricultores orgânicos, que não usam agrotóxicos. Quando a gente pega os dados do censo de 2017, praticamente
vírgula poucos por cento dos agricultores eram produtores orgânicos no Brasil. Então a gente vê assim, de 35% usavam agrotóxicos, 1%, né, é de orgânico. Então é muito pouco, né, se a gente fosse pensar da produção no Brasil, é de orgânico. Se a gente pega no estado de São Paulo, 2,5%, né, também é muito pouco da produção também. Né? Bom, vamos ver se eu queria trazer para vocês um videozinho, é de um debate que tá tendo em vários lugares, sobre isso que chamam de nexo, né? Água, energia, alimento, que é como que a gente consegue criar um balanço, né, entre esses recursos, né, que a gente precisa. Eu vou colocar, é um videozinho bem curtinho, vamos ver se está... Não, é aqui mesmo. Vamos ver se vai dar direitinho para colocar para vocês. Vamos? Tá aí. Parece que não está. Everyone has a right to security of water, energy, and food. But in a world of 7 billion people, 1.1 billion live without clean drinking water. 1.3 billion live without electricity. 1.02 billion are hungry. And it's not like the world is standing still. Population growth and urbanization mean that by 2030, we'll need 30% more water, 40% more energy, 50% more food. And solutions often treat water, energy, and food security separately. But they need to be seen as interdependent. For example, it takes 1,300 liters of water to make 1 kilogram of wheat. By 2030, we may need 10% of our cropland for biofuels. In the US, moving, heating, and treating water makes up 13% of electricity consumption. Failing to treat water, energy, and food as a nexus leads to questionable decisions. The use of biofuels almost tripled in the EU between 2006 and 2012 in an attempt to increase energy security. But biofuels consume 20 times as much water as gasoline per mile covered. By competing for cropland, biofuels have increased cereal prices on world markets. Plus, biofuels release methane and nitrous oxide, arguably making their carbon footprint worse than fossil fuels. Nexus thinking also encourages you to think globally. Solving water security issues could create food security issues elsewhere. Some developing countries that have leased fertile, well-watered land to wealthy countries still receive food aid. So are all parts of the nexus equal? No. Water security is key. Water is not substitutable or replaceable. We cannot create or grow more of it. Up till now, it is water that has been the least considered part of the nexus. Many countries are extracting groundwater faster than it can be replaced. China by 25%, India by 56%. That's why 700 million people live in water-stressed countries. And 3 billion will by 2025. It is also why many of our methods of producing food and energy impact on water quality. Whether it's the 17,000 liters of water per megawatt hour that evaporate from hydroelectric dams, or the 50% of nitrogen and fertilizers
that isn't absorbed by plants, often running off into rivers. If we carry on as we are, our problems will only increase. Especially in an age of global warming and population growth. However, if we use Nexus thinking, everything changes. Então, acontece, é real. Só
importante, que será que o foco, né, da degradação ambiental está nas mãos, né, dos pequenos agricultores pobres? É uma questão. Alguém? Sim? Acho que esse é um ponto importante, né? Você falar assim, a culpa é do produto, por exemplo, da pessoa pobre que corta lenha para vender para madeireiro ou para carvoeiramento, né? Ou é da cadeia produtiva, né? Acho que é um ponto importante também. Sim? Pergunta a questão do consumo. O consumo é um dos grandes responsáveis pelo dano ambiental. E, de fato, o pobre em si, ele não consome tanto quanto vai ser consumido em países mais ricos. E muito da poluição e da degradação ambiental que você tem em países pobres, às vezes são para sustentar a necessidade de consumo de países ricos, não só de países pobres. Então, colocar essa responsabilidade só na costa da pobreza acaba sendo injusto. Você não vê que tem uma cadeia global que... Exato, acaba tornando um discurso muito local, que não é verdadeiro, porque o impacto e o problema é algo global. E, de fato, muito da degradação que acontece no país pobre é para alimentar a necessidade de consumo em países mais ricos. Acho que isso é um ponto bem importante. Mais alguém quer fazer alguma colocação? Bom, uma coisa que foi debatida nesse estudo, né, que eu peguei como fonte para trazer esse debate para vocês, é que muitos lugares onde foi feito esse discurso e foi criado projetos, né, falando assim, não, vamos diminuir a pobreza, que vai acabar a degradação ambiental naquele lugar. Quando eles aplicaram o projeto e foram monitorar, sei lá, 5, 10 anos depois, na verdade, aumentou a degradação ambiental no lugar. Pessoal, melhorou a qualidade de vida em muitos projetos, né? Só que o desmatamento, a perda de solo e tudo mais aumentou também. Então não houve, né, uma diminuição do impacto ambiental com o enriquecimento da população depois. Isso, né, trouxe algumas discussões, né, de que, na verdade, não bastava simplesmente falar assim, não, vamos jogar dinheiro lá que vai resolver a questão. Né? Se você não direcionar para alternativas mais sustentáveis, né, para métodos de produção, técnicas que a princípio, né, causem menos impacto, ou alternativas de fontes de renda, por exemplo, a tendência é que vai reproduzir, né, o aumento do impacto, no final das contas. Então, sim. Não que não seja algo assim, socialmente, às vezes, até justificável, sabe? Tipo, eu acompanhei alguns projetos de monitoramento, por exemplo, de comunidades tradicionais no interior do país,
que era assim, antes o pessoal vivia em barraca de palha, né, com risco de passar fome, né, todo ano e tudo, né, alta mortalidade infantil e tudo. Com as políticas, né, que teve a partir de 2002, o pessoal conseguiu fazer uma casa de tijolo, né, ter eletricidade. Só que aí a vida, que era meio que um extrativismo, né, que eles tinham da natureza, que é uma coisa de comunidade tradicional, eles também perderam. Aí plantaram pastagem, cana, drenaram as áreas de brejo tudo pra, e criaram um sistema produtivo. Então, assim, eles melhoraram de vida, né, mas teve um impacto ambiental associado a isso, que não é mais aquele sistema que a pessoa praticamente, a família praticamente vivia meio que integrada na natureza, aquele sistema tradicional. Né? Bom, aí eu vou passar para a segunda, trazer esse gancho, né, da comunidade tradicional, que é esse discurso assim, que as comunidades tradicionais desenvolveram formas sustentáveis de lidar com a natureza. Né? Por exemplo, ao longo das gerações, eles foram aprendendo, ah, eu coloco tanto, não posso aumentar tanto de gado, eu posso usar aquela técnica tal, vou usar um certo tipo, né, de adubo e tudo, e que aí por isso elas seriam sustentáveis. Então a gente, isso levou a políticas, né, também que assim, é, deixa aquela comunidade do jeito que ela está, que vai resolver o problema, né, que não vai ter problema relacionado a isso. Então o que vocês acham desse tipo de discurso? Como que vocês pensam? Eu não estou falando nem que está certo ou que está errado, não. Porque a ideia não é falar que é falso o discurso, né? Mas que são discursos que talvez sejam simplificados e que tenham mais coisas por trás também. Acho que um nível de intervenção é preciso. Até porque se essa comunidade ela cresce muito e, não, e tem só um esgotamento sanitário, mas não tem o tratamento, então pode acabar gerando um problema nesses recorrentes pelo próprio crescimento dessa população. Então é bom manter os hábitos dele, mas tem que ter um controle um pouco também do tamanho dessa população. Isso foi uma das coisas que eles constataram em muitas comunidades, que tipo, foi passando as décadas, né, como, por um lado, diminuiu a mortalidade infantil, porque vem as políticas públicas, né, de vacinação, assistência técnica, até o esgotamento sanitário, igual você falou, mas a área que a comunidade ocupava continua a mesma, né, e aí chega uma hora que não bate o recurso. Acho que esse é um ponto importante também. Mais alguém tem alguma... Esse é um ponto, assim, será que alguma comunidade, né, cada vez mais hoje, consegue realmente se manter isolada do jeito que sempre foi e não vai ter nenhuma mudança, nenhum intercâmbio, nenhuma, o pessoal não vai querer mudar nada nela, né? Então, e mesmo, né, não vai ter influências externas, né, sobre essas comunidades também, né? Esse é um ponto também que é muito relevante também de pensar, né? E muitas vezes, assim, é, será que a gente tem que proibir essas comunidades de mudar também? Esse é um ponto também complexo, né, de pensar. Será que eles não podem escolher mudar também, né? Sim? Extensão agrícola, né, para aprender a plantar na nossa comunidade, e esse tipo de política era negado para essas comunidades indígenas. Falou assim, não, você não, você vai plantar no pomar, você é indígena, né? Tipo, você tem que ficar caçando e pescando e plantando mandioca, tipo, não vai, você não vai plantar macieira, kiwi, sei lá, laranja, esse tipo de coisa. Então, isso assim, não é o debate dos órgãos
técnicas, é um debate que acontece no poder legislativo, né, entre deputados, entre, né, representantes de população, nos debates, audiências públicas, esse tipo de coisa. Né. Mas são questões assim, complicadas. Né. Por isso que eu falei para vocês, não é que está errado que, as comunidades tradicionais desenvolveram formas importantes de lidar com a natureza e tudo, mas a gente tem que pensar que tem toda uma complexidade por trás, né, de coisas, de mudanças que estão acontecendo. Né. É, e outra... É, outro discurso é esse, que as cidades ocupam menos de 2% do território do mundo e que, portanto, a ocupação rural que seria a maior causa de degradação ambiental. O que, vocês acham desse tipo de discurso? Sim? Eu acho que assim, as cidades, elas ocupam muito só em uso e isso é problemático. São resíduos que são menos biodegradáveis. Não, o cálculo não é pelo total ocupado, mas enquanto se degrada. É, então assim, tudo bem, você pode utilizar um meio rural, isso não é isso. É as fábricas ficam no problema. Então o fluxo de consumo, transformação e descarte é maior nas áreas urbanas, mesmo que ocupe menos espaço. Mais alguém tem... Pensa alguma outra coisa relacionada a esse tipo de discurso? Era como a gente estudar, mas eu acho que tem diferentes perspectivas, né? Uhum. Quando a gente olha, por exemplo, quando a gente fala de degradação no ambiente, tem vários tipos de degradação, né? Eu acho que a gente teria que colocar o foco, a gente está falando de emissão de gases de efeito estufa, aí a gente consegue medir um pouco melhor, né? Porque se for falar em lixo doméstico, por exemplo, quem vai produzir mais intuitivamente, eu suponho que seriam as cidades, né? Porque tem a maior população. É que eu sei se daria. Eu acho que o discurso simplificado ele já diz por si só, né? Então a gente teria que analisar ali coisas mais focadas para ver que tipo de impacto a gente está medindo, né? Tem como falar assim, ah, as cidades. Beleza, eu vou falar aqui, vamos falar de emissão de gás metano. Será que as cidades emitem mais gás metano do que a pecuária, por exemplo? São campos extensos de gado. Não sei. É. Se a gente fosse pensar no Brasil, antes de 2000, o desmatamento da Amazônia emitia mais, né, gases de efeito estufa do que as áreas urbanas. Hoje a gente já inverteu. Né? Então é um exemplo para a gente pensar um pouco esse balanço. Né? Também pensar. Você desmata para produzir soja. E aí isso diminui o ciclo hídrico. E aí o impacto dessa área toda de pecuária está afetando na água. E aí você vai ter uma. Aí você pode dizer que então no campo está degradando mais. É, tem uma ocupação maior da paisagem. Né? Isso a gente já viu. Mas vocês acham que. Teria mais alguma coisa que a gente poderia comentar? Sim. Acho que não faz muito sentido o discurso ser dividido uma coisa ou outra. Os ambientes são interdependentes. Então, dividir parte do discurso para uma coisa, parte do discurso para o ambiente urbano, outra para o ambiente agrícola, regional, não faz sentido, porque o problema, de certa forma, é geral. Acho que as situações são específicas, mas. Você faz parte de uma mesma cadeia produtiva, né? Então, a gente pode falar assim, tá, mas a demanda de produção de alimento está indo para alimentar as pessoas nas cidades. Então, na verdade, né, só está comendo na cidade, mas o impacto está causando para alimentar a cidade, né, no final das contas. Então, ver como dois pontos diferentes, eu acho que é justamente, você simplifica demais o discurso e não vê a que eles estão conectados um com o outro. Acho que vocês colocaram pontos interessantes. É, eu acho que talvez, além da questão do resíduo sólido, né, que vocês colocaram, tem outros, né, questão, por exemplo, emissão, né, de esgoto, né, concentrado nas cidades que passam pelos rios, a poluição do ar que sai da cidade, se expande para além, né, da cidade, a gente vê a questão da chuva ácida, assim por diante.
Então, tem todos esses aspectos. Acho que foi interessante a gente relembrar e colocar isso em discussão também. Tá? Bom, então a gente vai para a segunda parte, né, da aula, que é a parte sobre agricultura, alimentação e meio ambiente. A gente vai pensar muito nessa questão do consumo de alimento, né, pegando um pouco esse gancho que a gente falou, né, da ligação, muitas vezes, né, do campo e cidade, né, também, né, do produção e do consumidor. Então, o que, que a gente vê? Que tem uma tendência de 1970 em diante de diminuição da desnutrição no mundo. Isso é colocado, né, como um discurso, né, de, olha, então, melhorando os indicadores, está diminuindo a fome no mundo, né? Mas está aumentando, se a gente for olhar, a questão do sobrepeso, né? Que é o consumo para além do que seria necessário para uma vida saudável. E aí a gente pode pensar também no impacto ambiental disso também. Só que se a gente olhar os dados mais recentes, de 2015 em diante, começou a ter um leve aumento de desnutrição no mundo. Então, o que todo mundo achava, né, que vai ter uma queda, no final das contas, né, em número de pessoas e porcentagem e tudo, na verdade agora está começando a subir de novo. E aí isso está causando certas preocupações relacionadas à desnutrição também. Né? E aí a gente vê, né, tem países, né, como Etiópia, Colômbia, China, Índia, né, onde tem prevalência de desnutrição, e tem países que tem prevalência de sobrepeso, né? Arábia Saudita, Oriente Médio, e atualmente, né, a Austrália, Nova Zelândia também aumentaram bastante a questão de sobrepeso também. E se a gente for ver a questão da desnutrição, acho que esse mapa é também um dos indicadores, né, do desenvolvimento, que é a porcentagem de população que não tem dinheiro para comprar uma dieta saudável. Né? Então, o que a gente viu, porque aquela ideia, né, da liberdade, tudo, né, a pessoa não tem dinheiro para comprar o alimento. Então, ela não vai ter acesso, né, ao alimento saudável, uma dieta saudável para ela. Principalmente, né, na Índia, Oceania e África, né, onde tem esse maior problema. Mas isso não é o único problema para a desnutrição. Então, quando faz umas análises mais integradas, tem um índice que chama o Índice de Insegurança Alimentar, que ele pega quatro fatores. O acesso financeiro, que é o que a gente viu, né, no mapa anterior. E essa questão da disponibilidade de alimentos. Porque países que estão tendo, por exemplo, conflitos civis, muitas vezes você não consegue fazer o alimento chegar nas pessoas. Então, sei lá, guerra na Síria, guerra na Ucrânia, no Iraque, né, ou em outros lugares, você vai também ter uma barreira. Né? As pessoas não podem passar fome por causa disso. Tem a questão da qualidade também. Muitas vezes a pessoa vai estar ingerindo um alimento, né, com uma qualidade que pode fazer mal para ela, seja porque, às vezes, assim, não tem dispositivo para, sei lá, resfriar o alimento, por exemplo, né, ou porque a produção não é confiável, a vigilância sanitária, assim por diante. Ou agrotóxicos também, né. E a questão dos recursos naturais, pensando que em muitos lugares do mundo, inclusive no Brasil, né, tem agricultores que produzem seu próprio alimento. E se ele não tiver água suficiente, se ele não tiver solo, né, fértil o suficiente, se acontecer uma seca e ele perder a sua produção, né, isso tudo gera insegurança alimentar também. Então, conjugando esses fatores, os lugares que estão mais escuros seriam os lugares onde, não, mais para o vermelho, né, lugares onde tem mais insegurança alimentar no mundo, né? E a gente vê muito a África, né? E a gente vê, né, no Oriente Médio, aqui no caso era a Síria, né? Esse é de 2000 e... acho que esse é de 2023, 2023, né? Então, dá pra gente perceber como que estão as coisas. Então, assim, a gente pode... eu falei da questão dos nutrientes, né? A gente pode pensar assim, em que lugares que as pessoas não estão conseguindo consumir os nutrientes necessários, né? Que eles precisam para o corpo. Aí a gente vê em vermelho, né, os lugares onde tem mais pessoas que não estão conseguindo acessar os nutrientes. Porque nutriente é mais do que caloria, né, gente? Tem as vitaminas, né, proteínas, assim por diante. E tem os lugares que as pessoas estão consumindo mais nutrientes do que saudável, né, para o corpo humano.
que aí são os que estão em vermelho. A gente vê que meio que é muito complementar um com o outro, né? Ou alguns lugares o pessoal está consumindo mais do que precisa e outros menos. E aí um índice que eles costumam fazer para tentar balancear seria isso, assim, quão próximo está do ideal, né? Do centro, que seria o ideal. E aí a gente vê que principalmente, né, a Ásia, né, e a Europa um pouquinho, ou principalmente o Oeste Europeu, o pessoal se alimenta melhor, né? Principalmente na China e no Leste Europeu. E nos outros lugares do mundo, um pouco menos, né? A África tem o problema do menos, Brasil, México, né? O problema de comer mais, e o Oriente Médio, o problema de comer mais, né, do que precisa. E se a gente for ver, né, a tendência ao longo do tempo. Então teve esse estudo, já até um pouco antigo, 2008, né? Mas eles viram as mudanças de padrão de alimentação dos brasileiros. Então, assim, de 1974 a 2003, aumentou 400% a quantidade de biscoito, carne, embutido, leite, derivado, refrigerante, comida industrializada. Então, principalmente assim, o que tem açúcar e sal, né? E produtos químicos conservantes, né? Foi o que mais cresceu. E o que, é que diminuiu? Arroz, pão francês, feijão, raízes, tubérculos, né? E ovos também. Então a gente vê, né, o que, é que aumentou, o que, é que diminuiu, como que a gente está uma dieta muito mais artificializada hoje do que antigamente. É, então tem alguns estudos que veem os impactos ambientais disso, né? Então, que pensam assim, quanto que precisa de água para produzir cada tipo de alimento. E aí tem algumas coisas assim, por exemplo, para produzir 1 quilo de manteiga precisa de 18 mil litros de água, por exemplo, né? Muita água, né? 1 quilo de carne de boi, 17 mil litros de água, né? Isso pensando na cadeia produtiva inteira, né? Desde que você irrigou a planta que vai virar ração para o boi, a água que o boi vai beber, a água para limpar o estábulo e tudo, né? No final você gasta uma quantidade de água. E outras coisas que gastam menos, uma batata, por exemplo, né, no caso, né, banana. Normalmente, quando a gente pega algo de produção animal, de origem animal, tem toda a cadeia para alimentar o animal e tudo mais, que faz crescer muito mais, né, o uso de recursos. E, então, por exemplo, se a gente pegar, comparar, né, para o leite, para 1 litro de leite, precisa de 1.000 litros de água para produzir 1 litro de leite. Mas se fosse de soja, só 297, né, litros. Então, assim, ainda é bastante água, né? Mas é menos. Por exemplo, um hambúrguer precisa de 2.350 litros de água. Mas se fosse um hambúrguer de soja, 158 litros. Então, a gente vê um pouco como que essa mudança, né, do vegetal para o animal aumenta bastante, né, o consumo. Porque eu falei no início da aula para vocês que a gente está consumindo cada vez menos cereais agora e consumindo mais produtos de origem animal, né? Então isso vai aumentar o impacto no planeta Terra relacionado a isso. A gente viu um pouco isso relacionado à pegada ecológica, né? Quando vocês fizeram a pegada ecológica, então, de vocês. E outro tipo de pegada que a pessoa coloca é a pegada de carbono também, né? Então tem outros estudos que vêm todo o ciclo do plantio até o transporte, até chegar no consumidor, o descarte. E aí, por exemplo, para uma maçã, seria 200 gramas de carbono que é emitido no ciclo produtivo. Para um macarrão, 1.000, né? E para um, no caso, para carne vermelha, 23 mil, né, quilos, né, de... Não, seria 23 mil gramas, então 23 quilos de carbono que são emitidos na atmosfera. Então a gente pensa no impacto disso nas mudanças climáticas também, né? Uma outra forma que eu falei, a gente está falando muito por quilo, que às vezes o pessoal faz, é por caloria. Então seria quanto que gasta, que emite de gás carbônico para cada caloria, com essa ideia assim, se a gente comer um alimento com mais caloria, a gente poderia comer menos alimento, né? Alguma coisa assim. Então, por exemplo, o óleo acaba ficando mais baixo, manteiga, por quê? Porque tem muita caloria. Mas, mesmo fazendo esse balanço, a carne vermelha, né, ela fica bem mais alta por caloria, né, de carne vermelha, para uma pessoa ingerir, emite muito mais gás carbônico. Só que isso também varia em relação ao tipo de manejo. Então, eu trouxe esse gráfico para mostrar para vocês, assim, que embora, por exemplo, carne de vaca
tem uma, emite muito gás, em média aqui, né, por exemplo, dependendo do tipo de manejo, pode ir de K até K. Olha a diferença que faz, né, o tipo de impacto. Se usa, né, técnicas, né, de manejo, de pastagem, de não degradar a pastagem, do tipo, né, de produção, você consegue mudar muito. Né, inclusive, por exemplo, chocolate, tem uma diferença quase gigantesca também de como é feito, né, o chocolate, processo produtivo, tipo de insumo, né, se é feita uma gestão, né, dentro da indústria que fabrica o chocolate também. Então dá para fazer uma diferença muito grande. Só que assim, esse é um lado do discurso, que é o lado da eficiência na produção, né, no sistema produtivo, de transporte e tudo. Só que isso também tem uma outra contraparte. Eu vou passar. Não, acho que dá para ir um pouquinho. Só para mostrar para vocês assim, que os que têm maior pegada hídrica, né, maior quantidade de água, normalmente são os que têm maior pegada de carbono. Né? E seguindo um pouco dessa ideia, para vocês começarem a pensar o porquê, né, o impacto, né, para produzir, por exemplo, um bife de vaca na América Latina é o maior em emissão de gás carbônico, um dos maiores, né, em relação ao uso da terra, só perde um pouco para a Oceania. E um dos maiores para uso da água, mais ou menos o mesmo tanto que na Ásia. Então, se a gente for tirar o geral, o impacto na América Latina para o bife de vaca é muito maior do que no restante do mundo. Né? Por que será, né, que é maior? O que, que vocês acham que muda na América Latina para o restante do mundo? Forma de produzir. Essa é uma questão. E aí isso é que vem o outro lado da história. Que para você aumentar a eficiência, por exemplo, que você vai ter em outros países, na América do Norte, Europa, por exemplo, você vai ter o que a gente chama de produção, né, de carne, de derivados de animais, de confinamento, que é a questão das indústrias, né, de carne, de leite, né, de galinha, por exemplo, aí você tem todas as galinhas fechadinhas, todos os porcos, né, todas as vacas, né, dentro. Muitas vezes em prédios, né, em edifícios, né, concentrando todos esses animais. E aí vem toda a discussão. Sim? E que é o acesso aos dados de produção agrícola que o Brasil exporta, a América Latina exporta? Porque eu fico pensando se tem muita relação também com uma demanda deles, né? Se é uma produção local, dá para fazer com pouquinhas vaquinhas assim, uma para outra, uma loja para outra. Mas nesse pensar, né, a maior parte, por exemplo, mesmo no Brasil, né, de produção de carne de frango, de porco, já é confinada, já, só de gado que é de pastagem hoje em dia, né? E, bom, tem essa questão assim, de que você tem um efluente, né, de dejetos concentrado, mas que às vezes facilita, por exemplo, para você tratar. Aí você coloca lá, faz até um biodigestor para aproveitar o gás metano e assim por diante, né? Que é um pouco que está
quantidade, o uso eficiente, né? Como é fechadinho, você vai, puxa aqui, pega de lá e vai fazendo, e vai equilibrando. A grande o grande debate é a questão do bem-estar animal nessa história, né? Que aí os animais ficam lá fechadinhos e ficam na jaula lá, quietos, parados, sem mexer, né? O resto da vida, né? E aí um pouco a gente pode pensar, aí tá aqui, né, a vaca, né, no Brasil, né, na pastagem, e aí a gente pode pensar, tá, a vaca, então tá uma vaca feliz, né, essa coisa, comer um bife de vaca feliz, alguma coisa assim, né, um leite de vaca feliz. É, só que assim, alguém vai ficar infeliz na história, né, um macaco que é diante da cobra, que ficava no lugar, né. E eu fiz a ironia, né, do bife de vaca feliz, porque no final a gente vai comer a vaca, né, e ela vai ficar infeliz no final da história também, né. Mas, só pra gente pensar um pouco, né, nas questões que estão envolvidas, né, não é simplesmente fácil assim, ah, vou colocar a vaca no pasto, mas vai desmatar o Cerrado, a Amazônia, assim por diante, né. Esse é um outro tipo também de figura, né, que é usado muito pra questão de educação alimentar e ambiental. A gente fala, né, triângulo alimentar, né. Quais alimentos para ter uma dieta saudável que a gente deveria comer muito de uns e menos de outros, né? Vai falar, muitos cereais, verduras, né? Depois um pouco de fruta, um pouco menos de grão, derivados e no final a carne, né? E aí, o pessoal trouxe também uma outra pirâmide, que eles chamam de pirâmide invertida, que é a do impacto ambiental de cada alimento. Então, basicamente, o que a gente vê aqui, se a gente invertesse para pensar assim, mais largo seria o impacto ambiental, seria uma pirâmide invertida. Então, o que a gente precisaria consumir menos para ter uma dieta saudável, de acordo com os nutricionistas, geralmente é o que causa maior impacto, no final das contas. Então, se a gente tivesse esse consumo dentro desse mínimo recomendável, teria um impacto muito menor no ambiente. Seria um pouco essa ideia, né? Que normalmente está caindo. O único que muda de lugar aqui um pouco é a questão dos doces. Porque a gente precisa de pouco doce, mas o doce, né, por causa do açúcar e tudo, ele causa um impacto ambiental mediano. Não é um impacto tão alto igual o da carne, porque ele é de origem vegetal, normalmente, né? Então, tem só essa pequena diferença aqui que muda. Mas a maioria do restante a gente... seria mais ou menos isso, é mais para fazer uma reflexão de como que integra esse discurso de nutrição e de impacto ambiental, né? Bom, então a gente falou, né, de várias, trazendo um pouco aquela ideia da pegada ecológica, né, que a gente já viu antes, e atualizando a nossa questão do discurso, a gente tem pegada, né, de carbono, os lugares, né, que pegada de emissão de gás carbônico por dia, por pessoa, pegada hídrica, né, que é a quantidade de água que precisa, né, que cada habitante usa. E aí não é água só para beber e tomar banho, né, mas é quando a gente come um alimento, toda a água que foi utilizada para produzir esse alimento também, né. Aí a gente pode pensar a pegada ecológica, que é a que a gente já viu, né, e a pegada de biodiversidade, que é a quantidade de extinção por ano, né, causada por habitante também. Que a gente pode pensar, né, como que às vezes a gente tem aqui, né, um desmatamento muito grande nas florestas da Indonésia, né, que está causando uma taxa de perda de biodiversidade muito grande nessa região do mundo, né. Não está tão... aqui na América Latina não está meio do caminho, né, mas mesmo assim é uma situação que não é igual em outros países do mundo. Porque a gente, o que acontece nessas regiões, né, equatoriais, tropicais, tem muita biodiversidade. Se você desmata, você tem uma grande perda de espécies no final da conta também, né? Então, a gente pensar o impacto do nosso consumo de alimento, que era a ideia que eu estava trazendo, pensando em todos esses aspectos das pegadas também, né? Do impacto do que a gente consome. Bom, e aí fechando um pouco, a gente tem esse índice, né, que é um índice de sustentabilidade de alimentar, que é um índice que ele é feito e atualizado, que ele tem subindicadores, que seria o quê? Perda, lugares que perdem mais alimento, lugares que a agricultura é mais sustentável, ou seja, usa menos agrotóxicos, usa técnicas, né, de gestão ambiental dos recursos, menos recursos hídricos,
e lugares que a nutrição é saudável, né? Então a gente pensaria todos esses aspectos de uma vez e balancearia para achar os lugares onde está melhor ou onde está pior. No final acaba sempre tendendo esses países mais pobres na situação pior, né? Desde a dificuldade, né, de manejo de recursos naturais, até a questão de estar exposto, né, a secas, por exemplo, os agricultores subsistência, até a questão da dificuldade de comprar o alimento. Todos esses problemas vão se acumulando, né, e vão gerando uma situação que vai ficar cada vez pior para o país que é mais pobre, né? Os países da África sempre passam uma situação muito mais complicada. Bom, e aí, para fechar um pouquinho a nossa discussão, teve esse, é de 2005, mas eu achei bem interessante porque ele é visual, né? Vê-se um fotógrafo, ele fotografou o tanto que cada família come em uma semana, em diferentes lugares do mundo. Então eu trouxe, tem vários, ele colocou de vários países, mas eu trouxe alguns que são talvez mais contrastantes para a gente ver. E ele calculou quanto que é em dólar, né, para conseguir o que a família gasta para comer esse alimento. Então a gente tem uma família nos Estados Unidos, né? Não é nenhuma família rica, né? Mas eles gastam, né, 341 dólares por semana, né, em comida. E a gente vê o que, que tem, né? Muito, tudo, né, dentro de embalagens plásticas, né? A gente vê tem as pizzas, né, também, e tem com o mega consumo de caloria e a embalagem da pizza. E aí a gente pensa, né, também o impacto não só do consumo do alimento, mas também o que, que vai descartar de embalagem, né? Que essa família vai descartar toda semana. Então esse, né, que ele tirou em 2005 dessa família nos Estados Unidos. Um outro foi essa família no México, né? Uma família também, tipo de classe média, né? Mais ou menos um pessoal muito rico. Mas vocês veem o contraste, né, dessa de cá com o de cá. Tem Coca-Cola. Bastante, né? Mas assim, vocês veem, tem bastante fruta, né, também, que eles comem. Aí, cereais, né, algumas outras coisas assim. Mas tem os embutidos, algumas coisas, embalagens e tudo mais. Isso, gente, em 2005. Eu diria que hoje, se a gente fosse em 2023, provavelmente talvez esteja mais próximo, né, desse de cá do que em 2005. Porque é uma tendência, né? A gente viu isso no Brasil, né? Vocês devem ter visto isso ao longo da vida de vocês também, né? Cada vez a gente consome mais coisas, embalagens e por diante. E a questão do preço, né? Aqui, 341 dólares, 189 dólares, né? Um gasto bem menor no final das contas, né? Corrigindo por questão de qualidade, poder de compra, assim por diante. A outra família, essa aqui é uma família no Equador, uma família de agricultores familiares que vivem numa choupana, né? Aqui está a casinha deles. E aí o que, que eles comem, né, por semana? Então praticamente o que eles produzem, né? Então eles têm batata, tubérculos, cereais, alguns, né? Você vê que é bem diferente, né, o estilo de alimentação. Praticamente nada de origem animal, né? E aí, se eles vendessem essa produção deles, daria 30 dólares, né, praticamente. Quer dizer, muito menos dinheiro, né, no final das contas, né? E, né, com um tipo de alimentação praticamente todo baseado em vegetais. E aí, para aumentar o contraste, a gente tem uma família no Chad, na África, né? Porque o alimento deles por semana é esse aqui, né? É muito pouco alimento, né? Uma garrafa de água, né, para a família. E, então, basicamente, alguns cereais e algumas tubérculos, né, raízes que eles encontram de plantas, né, que eles cavam e trazem para a família. E um dólar, né, de alimentação. Então dá para pensar muita coisa, né, vendo essas figuras. Assim, questão do impacto, questão da desigualdade, né, do acesso à alimentação, né? A gente vê, né, principalmente a questão da desnutrição infantil na África e assim por diante, né? Questão de como que isso está ligado às questões econômicas, né, quem tem mais dinheiro, quem escolhe comprar ou não, né, no final das contas. E questão também, a gente pode pensar em questão de dieta saudável ou não, né, questões, né, do
tipos de escolhas alimentares e dieta que a gente escolhe também. Então, era um pouco isso, né, o debate que eu queria trazer para vocês, tá certo?